Pessoal, estamos aqui hoje em Dubai, visitando o porto, avaliando aqui tecnologias que não existem no Brasil com o nosso ministro da Infraestrutura, Tarcísio. E eu queria entender dele, ministro, como é que o programa de concessões de portos no Brasil, atraindo investimentos privados, pode nos ajudar a superar o déficit de infraestrutura que a gente tem, o déficit de investimentos, e tornar tudo isso mais tecnológico. A experiência tem mostrado, e normalmente a iniciativa privada traz para nós inovação, criatividade, tecnologia. A gente está aqui vendo o funcionamento da Box Bay. É essa estrutura que, primeiro, é extremamente adaptável à área que nós temos disponível em cada um dos portos. Com essa estrutura, a gente consegue potencializar a área, a gente consegue multiplicar, por exemplo, a capacidade por 3, numa mesma área, armazenar 3 vezes mais contêineres. Nós estamos vendo aqui uma operação que é extremamente automatizada, extremamente rápida, e quando a gente aumenta a quantidade de movimentos, no mesmo período de tempo, a gente está diminuindo o custo, aumentando a eficiência. E é isso que a gente quer para os nossos portos, é essa a nossa visão de futuro. Excelente, ministro. Então, o programa de concessões de portos do Brasil vai nos ajudar a levar para o Brasil o que é de mais moderno, mais investimentos, mais empregos, ainda vai reduzir o custo por conta dessa modernização toda. E é isso aí. E a coisa boa é que quando a gente conversa com esses operadores que estão dando um banho aqui fora, eles têm muito interesse em operar os nossos portos também.